em uma eventual eliminação, a sair de maca. Deu ruim. E hoje, nós não temos apenas um coleguinha de trabalho. Temos dois. Marcos Assunção, acostumado ao cadeirão do Brasileirão, ao topo das galáxias. Eu apostei no Atlético ontem e falei com o Pedro Henrique. E a mala tá lá, o Sox. Tá lá uma coisa que vocês ficam 12 meses pra vocês conquistar. Vocês não conseguem. Mais um ano. Vocês vão... Mais um ano. Vocês não têm Mundial. Nunca serão. Vocês podem falar o que vocês quiserem. Tá nunca lá. Serão. Aqui, ó. Vem de baixo pra riba aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Desculpa, canhão. Louco! Que golaço! Salve, salve, nação, saudações, vamos voar aqui um pouquinho os palmeirenses, vou trazer aqui um vídeo para vocês do jogo aberto, Denílson e também o Marcos Assunção saindo de maca do jogo aberto e o Neto falando um pouquinho, cara, sobre Palmeiras e Atlético Paranaense. Vamos lá então, deixa o like, se inscreva aqui no nosso canal e ative o sininho, canal Foot React, seja bem-vindo, aqui a gente vai trazer muito conteúdo bacana para vocês, valeu? Os créditos de vídeo é da Band, canal Jogo Aberto, link na descrição, e canal Os Donos da Bola, link na descrição. Sem perder tempo, cara, vamos pro vídeo aqui? Quero que você deixe a sua risada aqui nos comentários, comente à vontade. Fala aí, Renata Fã. De que contam o time do coração e participam da Libertadores, estão sujeitos, em uma eventual eliminação, a sair de maca. Deu ruim. E hoje, nós não temos apenas um coleguinha de trabalho, temos dois. Marcos Assunção, acostumado ao cadeirão do Brasileirão, ao topo das galáxias, em nível nacional, estava aqui muito confiante. E agora, ele será apresentado à dura realidade da tristeza, da eliminação. O quê? Eu sou novato, deixa o Denilson sozinho. Olha que a vontade com os caras estão aí. Deixa eu mostrar. A equipe toda está concentrada, preparada, organizada para que isso aconteça. Parabéns, e eu gostaria que vocês se dirigissem... Para aí! Quem é que vai na maca de madeira e quem vai na outra? Como é que vai ser? Peraí, calma! Tá bom! Os anos de graça! Essa marca de madeira. Atenção, foi esperto, olha lá. Vai no macio. Nossa senhora! Para não cair da marca, menino. A zoeira do futebol é top demais, cara. Tá bom, ô tio, vai pra lá, gente. Ô, Renato, tem que deitar ali também. Eu não me meto nessa história. Assunção, aproveite este momento solene, difícil, para dizer as últimas palavras como palmeirense sofrido e eliminado. Últimas palavras, hein? Você é mó traída! É pra enrolar o seu cabelo! Prepara minha demissão que eu tô passando aí pra assinar. Ô, Denilson, pode falar a verdade? Ô, Juventrica, pega o seu! Juventrica. Puxa, de mais gente, mas eu vou te amar. Assunção, o que você quer dizer pro Abel Ferreira? Não dá pra falar a verdade, já tô parando minha boca. Ai, minha careca aqui, tio. Ai, que tristeza. Nossa, mano, olha lá. Tá de brincadeira. Eu vou sair dessa marca aqui de novo, falou, né, que não ia participar, Renato. Oxi, negou aqui de novo com meu time, né? Você não ia participar. Dedê, tá tudo bem aí embaixo? Tá, tô com meu... Pra gente não perder aqui o ritmo, a história. De bombeiros, o que você pode falar pro Abel Ferreira? Ah, o Abel Ferreira, cabeça fria, coração frio, né? Cabeça fria, coração frio. O que você quer falar pra mamãe Leila? Mamãe Leila? Não caiu o pique, hein, menino? Mamãe Leila, tá... O pique não caiu, hein? Ei, número 5 do mundo aí, rica, hein? Vamos começar a pensar melhor nas contratações, hein? Eu não assisti o jogo. Vamos
comentar, já chega. Bota essa aqui, vai. Calma, peraí. Calma, gente. Peraí, peraí. Ronaldo, calma. O que você quer dizer para os seus amiguinhos Assunção e Denilson? Calma. Eu queria falar pra eles. Irmão, minha careca. E pro Abel também. Chora mais que tá pouco. A minha careca tá presa. Você imaginou que nós teríamos um momento como esse no programa? Duas marcas ao mesmo tempo, hein, Rona? Assunção, você pegou um boi, hein, amanhã tem um escarbinho, né? Amanhã. Será? Será? Um dia de cada vez, um dia de cada vez. Tá, vamos curtir esse momento, já é duplo. Já tá legal, tem dois. O que? Fala, Dedê. Ai, Pablo. Deixa eu quieto aqui, Ronaldo. Como é que é, Dedê? Ai, Pablo! Pablito, Pablo! Irmão, então vamos dar pro ao vivo pra concluir o serviço aqui. Serviço duplo. Saída de maca, no ao vivo. Segue lá. Ai, Pablo, o Pablo vai e faz o gol, Pablo. Qual é a música, Pablo? Pão, coitadinho. Usou bem. Ai, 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 ai. Rona! Vai lá, Rona, Pablo! Nossa, o Brasil é humilhante! Ronaldo perdeu minha cabeça aqui! É horrível! Ronaldo, seu traíra, Ronaldo! Bem você, você perdeu minha cabeça, irmão! Na marca de madeira! Vai, Assunção! Vai firme e forte, Assunção! A bolota tá chegando! Olha, tem um porquinho! Cuidado do porquinho, gente! Lembra do meu chão! É um pesadelo, Assunção! É um pesadelo, coitado, Assunção! Gente, apresentado a vida dura! Vida bandida! Dos eliminados! Ah, já passei por isso, horroroso! Dedê! Ai, loirão! Usou bem as palavras hoje, hein, loirão! Você não quer ir lá não, Rê? Junto? Eu não! Ah, Assunção! Com tudo isso, com Assunção e Denilson saindo na marca, o Brasil se despede do jogo aberto, vem aí os donos da bola com o Neto e a... Já que a Renata falou, fala aí, Neto! Eu não sei como é que eu abro isso aqui. Ai! Situação! Porra, como é que não assusta? Gente do céu! Falar uma coisa pra vocês. Tá feliz? A felicidade é uma coisa impressionante. E você, torcedor da Sociedade Esportiva Palmeiras, você não pode ficar bravo com nós. Que nós vê o ônibus seus e tudo a hora pra área internacional. Nós vê vocês de mala, que por sinal eu trouxe a mala aqui do Portal das Malas. Tá ali a mala. A mala, só que a mala é do Atlético Paranaense. Chupa vocês ontem que apostaram no Atlético. Eu não. Eu apostei no Atlético. Ontem, e falei com o Pedro Henrique, e a mala tá lá o Sox, tá lá uma coisa que vocês ficam 12 meses pra vocês conquistar, vocês não conseguem, mais um ano, vocês vão, mais um ano, vocês não tem mundial, nunca serão, vocês podem falar o que vocês quiserem, tá nunca lá, serão. Aqui ó, vem de baixo pra riba aí ó, aí ó, aí ó, desculpa Canhão, flateei, aí, tá... ai Canhão, para, aí tá aqui, vocês nunca serão, e aí... Vocês tomam gol do Pablo, velho! Nossa, mano! O Pablo! O Pablo! O Pablo fez gol no Pablo. Isso é duro, hein? Olha lá, o Pablito, eu te amo. Onde vai? Pro Japão ou pra China no Mundial? Não, e fala a verdade ontem. Guayaquil, só. E aí... Ah, Guayaquil. Eu tô falando do Mundial. Quem, o Pablo? O Atlético vai ganhar do Flamengo. Vai. Vai ficar na volta do horário político. Tem coisas importantes pra vocês dos donos da bola. Eu, Souza, já jogou hoje, já meteu 2-0. E parabéns ao zagueiro do time lá que pediu desculpa pro Souza. Desculpa é a melhor coisa do mundo. Quando a gente pede desculpa e sabendo que a gente errou, quando foi racista, homofóbico, aí tá tudo certo. Sabe qual é o segredo de ter uma... Tá aí, galera! Denilson e Marcos Assunção saindo de maca do jogo aberto e um trechinho aqui do Neto zoando os palmeirenses. O Palmeiras não tem mundial, nunca terá mundial. É isso aí.
Vai ser muito difícil o Palmeiras um dia ser campeão mundial, hein, cara? Gostaram do vídeo, cara? Eu tô feliz pra caramba. Hoje tem Mengão, Flamengo pega o Vélez hoje. E praticamente estamos na final, né? Só falta jogar hoje pra concretizar o resultado. Pra carimbar o resultado. Mengão na final da Libertadores contra o Atlético Paranaense. Caramba, cara. Vai... Ó, galera, é o seguinte. Eu preciso muito do vídeo do canal Não Importa o Que Digam, do Versuti, falando que o Palmeiras iria amassar o Flamengo na final da Libertadores. Quem tiver esse vídeo, manda pra mim no Instagram, Marcos Fla React, valeu? Tamo junto. Deixa o sininho ativado, porque eu vou trazer um vídeo aqui zoando os palmeirenses, hein? Os memes zoando os palmeirenses. Saudações e até o próximo vídeo. Fui!